Baixar uma casa que é o seguinte, é 3 quartos, 2 banheiros, 2 cozinhas, uma casa bem alta, só que ela não tem forro, certo? Mas uma casa que tem toda a estrutura para ser forrada. Uma casa não tem rachadura, uma casa novinha, mas é uma casa que dá uma reforma muito boa. A gente vê. Banheiro todo azulejado. Certo? Lá de fora tem uma garagem.